Entendendo o direito de hoje é o tema atual para esse ano, o ano de eleição, o ano em que se fala de cidadão. E eu vou conversar com o mestre em ciências jurídicas, vou conversar com Cássio Marcelo Mock. Cássio Marcelo Mock também é professor de ciência política aqui na Unicesumar. Cássio tem a formação de filosofia e discute muito bem esse tema sobre democracia, cidadania e o exercício da cidadania. Daqui a pouquinho o Entendendo Direito começa falando sobre o Brasil, a democracia, o cidadão no ano de eleição. Daqui a pouquinho a gente volta. Entender o direito de hoje vai falar sobre democracia e cidadania no ano de eleição. Neste ano vamos escolher presidente da República, vamos escolher uma parte, um terço do Senado, deputados estaduais e federais e o cidadão. Qual o papel que ele exerce nessas escolhas? Para falar sobre estes temas, eu tenho aqui comigo Cássio Marcelo Mock, que é mestre em ciências jurídicas, é professor de ciência política da Unicesumar. Professor Cássio, bem-vindo ao Entendendo Direito. Muito obrigado pela oportunidade, mais uma oportunidade. Professor Cássio, quando se fala de cidadão, que é uma conquista, que vamos lá remarcar na Revolução Francesa, quando se cria a ideia do direito do homem, o homem igual perante a natureza e perante a lei. Só que esse cidadão tão falado, que é esse cidadão? Na verdade, Gilson, embora a característica principal da Revolução Francesa foi que ela deu uma individualidade a esse cidadão. A nossa primeira concepção do cidadão, e é a que eu entendo ser a mais conveniente mesmo para os dias atuais, é aquela que está lá em Aristóteles, principalmente na obra Ética Nicômaco e Política, onde ele vai dizer que, na verdade, o cidadão é aquele que tem capacidade de participar das decisões da polis, portanto, do interesse coletivo, e, ao mesmo tempo, exercer a sua liberdade de ser homem. Exercer a liberdade de ser um animal racional e, dentro dessa racionalidade, articular o campo da política, que lá no mundo grego era sempre a arte de servir a coletividade. Então, o cidadão, ele é alguém que, na sua particularidade, exerce a política pelo coletivo. Exatamente. Ele é, antes de tudo, aquele que abre mão da sua individualidade para ter essa visão do coletivo, da construção do bem comum. Um pouquinho diferente do que a gente tem hoje. Muito diferente, é muito diferente. Eu acho que, principalmente no caso da realidade brasileira, né, dos últimos anos, o que nós temos experimentado é justamente o lado contrário, o lado perverso, se é que nós possamos chamar isso de política. Por que você chama de perverso? O senhor coloca o lado perverso, porque quando o senhor faz a definição, né, de Aristóteles, é um cidadão que só tem a condição de ser cidadão porque ele está na coletividade. É essa coletividade que lhe dá a garantia de ser, de ter direitos e de lutar pela preservação dela. Aí quando o senhor fala de que a gente tem aí uma cidadania meio perversa, por que nós estamos particularizando demasiadamente ela? Essa questão da Revolução Francesa que o senhor falou, da particularização excessiva, esse indivíduo, ele está mais para ele do que para os outros, vamos dizer assim? Não, veja, a Revolução Francesa, ela foi uma revolução de ordem política. De ordem política que caracteriza, junto com o positivismo jurídico, o indivíduo, a personalidade individual. Quando eu falo perverso, é que nós não estamos observando, principalmente na história do Brasil dos últimos 40 anos, vamos assim dizer, que a política acabou se transformando no campo dos interesses individuais ou de pequenos grupos políticos, econômicos, ideológicos, onde você coloca o coletivo numa condição de submissão aos interesses desses grupos, que são constituídos de grupos individuais menores. O empobrecimento. Com certeza. O abandono, na verdade, o abandono de tudo que a história da humanidade conseguiu construir acerca de política. Bom, por isso eu falo abandono, é uma palavra pesada. O abandono significa a gente abrir mão daquilo que deu ao homem durante muito tempo, a própria condição da política como algo que construiu uma sociedade melhor. Exato. É o abandono no sentido de que parece que moralidade e ética não se associa mais com a atividade política. Pois, é uma dissociação. Né? Uhum. Você abandonou as questões morais e éticas, as questões de ordem coletiva, e agora nos parece que a política transformou-se apenas uma moeda do exercício de poder. Então aí você vem naquela velha máxima. Né? Aos inimigos eu aplico a lei, né? Aos meus amigos eu faço aquilo que me é mais conveniente.
trazendo a política para um balcão de negócio. Agora, quando o poder, quando você fala do poder, né, o exercício do poder, o Weber fala que o poder é aquilo que busca, aquele que quer a representação. Todo mundo que vai buscar ser um representante público gosta de poder, isso, de uma certa forma. Né? Agora, o poder é importante, resta saber como a gente usa esse poder. Eu costumo dizer para os alunos, né, desde quando eu ministrava teoria do direito, direito constitucional e direitos humanos, e mesmo em ciência política, que realmente o problema não é o poder, mas é a forma com que você exerce o poder e a finalidade com que você exerce o poder. É uma utopia pensar que um dia nós teremos uma humanidade sem poder. Né? Poder é necessário. Os homens precisam, pelo menos uma parte significativa dos homens, precisa de alguém para conduzi-los, precisa de alguém para servir como exemplo, para servir como modelo. Né? Assim como fala para os alunos, olha, a monarquia inglesa, ela não tem... O que a rainha da Inglaterra significa, ela personifica um modelo ideal de mulher. Uhum. Ou seja, a mulher inglesa tem que se comportar ou ser, mais ou menos, ter como ponto de referência a rainha. Portanto, o poder dela é muito mais um poder no inconsciente coletivo, né, de um modelo, do que de ordem política e mesmo econômica, que hoje não sabemos muito bem. Agora, vamos pegar, se os ingleses têm a sua rainha, nós temos também os nossos modelos de política e de poder. Né? São os mais diversos, sim, se expressam das mais diferentes formas. Alguns deles viram notícia nos meios de comunicação, como atualmente deputados envolvidos com bicheiros, principalmente com esquema de compra de petrolífero. No campo da policial, né? Isso parece que caracteriza muito bem isso. Por que a gente tem esse personagem tão comum, quase sempre envolvido com o ilícito e tendo o poder público nas mãos? Olha, eu costumo dizer para os alunos em sala de aula... Um ditado que surge na mídia, eu não me lembro aonde, mas na época lá em que Maluf exerceu o seu mandato político em São Paulo, né, alguns malufistas falavam, rouba mais faz. Parece que nós já incorporamos isso como é da natureza da política roubar. Pode roubar, roube um pouco, mas faça também roubar um pouco. Não é o problema. Roubar não é o problema, o problema não é, mas rouba, mas deixa um pouco no cofre para que a sociedade possa se beneficiar um pouco do resto que sobra. Nessa característica de que, na verdade, o culpado somos nós. Isso é quase uma doença. De repente, eu estou numa relação que me oprime, eu já aceito a opressão como se fosse natural, admito que eu vou ser oprimido, e se você me der um carinho básico, eu agradeço. É mais ou menos aquela postura do homem gentil lá de Buarque, né? Do Sérgio Buarque de Holanda. Né? O brasileiro é um homem gentil, é um homem pacífico. Né? Essa ideia de que ele é o bom menino, né? Que ele não quer enguiço com ninguém, ele quer ir para casa apenas tomar sua cerveja. É uma coisa interessante, né? É uma coisa interessante porque nós observamos que no momento no momento em que você tem que decidir em quem votar, você acaba sempre falando, bom, eu preciso de um favor de quem vai chegar na condição de poder do Estado. Esse favor é um favor individual, portanto, eu voto naquele que interessa para saciar essa minha expectativa, né, de favores, da busca de favores junto ao Estado. Estou conversando com o Cássio Marcelo Mock, que é filósofo, mestre em Direito, professor de Política da Universidade do Mar. Estamos conversando sobre o ano de eleição e o papel do cidadão. Daqui a pouquinho o Entendendo Direito volta para o seu segundo bloco, onde nós vamos explorar um pouquinho mais, professor Cássio, para discutir sobre esse homem que faz, né, a troca do seu exercício enquanto cidadão, trocando por favores. Essa prática perversa na política brasileira, que vai longe, vem de longe e parece que vai longe. Daqui a pouquinho a gente volta. Entendendo o Direito de hoje, tem aqui comigo Cássio Marcelo Mock, que é filósofo, mestre em Direito, professor de Ciência Política da Unicesumar. Nossa discussão hoje é a democracia no ano de eleição e tem o cidadão aí no meio. E o cidadão, como o senhor estava colocando no nosso último bloco, tem essa prática clientelista. Ele precisa de um favor do Estado, ele precisa de a dentadura da panela, ele precisa pagar o aluguel, aí ele fala, bom, então vamos ao meu vereador... Vamos ao meu deputado. Tem, inclusive, deputados que têm o seu escritório instalado na cidade para receber
as pessoas que vão lá dizer para ele, olha, eu preciso disso, preciso daquilo, me ajude, por favor. É um clientelismo que vem de longa data. Né? Sim, e mais ainda, né, o que é a representação desse simbólico, desse escritório? É uma representação de poder. Eu tenho o Estado nas minhas mãos, eu tenho o Estado como meio de fazer a minha política de ordem pessoal, não é mais de ordem coletiva, e eu distribuo isso como um empresário distribui para os seus clientes um brinde no final do ano, uma caneta, uma agenda, né? Só que o empresário faz isso com a intenção clara, eu preciso obter... Ele é mais lucro. Honesto. Ele é, ele mais é claro, exatamente. Ele as vai regras dizer, estão claras. Eu estou oferecendo esse brinde para você é porque eu quero, uma retribuição, eu quero a sua conta publicitária, enfim, eu quero... Eu quero a sua conta bancária, isso. Eu quero vender o meu produto. Eu quero vender... Na verdade, nós temos que repensar essa ideia do Estado, esse Estado assistencialista, extremamente assistencialista, que usa esse assistencialismo como forma de manutenção de estruturas de poder arcaicas. Agora temos os coronéis, e alguns deles estão aí até hoje, e tem alguns desses coronéis no Senado, um deles virou para os repórteres que questionavam do uso de um avião da Força Aérea Brasileira, e ele ficou profundamente irritado. Isso me lembrou, inclusive, um vereador aqui na nossa cidade, há muito tempo atrás, calculo que há 3-4 legislaturas atrás, e quando perguntado sobre algumas coisas que ele tinha feito de forma ilícita, gasto dinheiro público de uma forma ilícita, ele virou e falou assim, eu não tenho que dar explicação para ninguém. No caso do senador, ele falou o seguinte, o que, que tem a ver uma coisa com a outra? Sempre fiz, faço e não vou deixar de fazer. Essa forma de se apoderar do patrimônio público como se fosse seu, isso também é bem antigo entre nós. Né? Quem explica muito bem isso é o Raimundo Faoro, né, sobre os donos do poder. Né? E é uma coisa muito interessante. Isso é aquele resquício lá da colonização portuguesa, né? E depois lá no início do século, a República dos Bacharéis, onde meu filho é um bacharel, portanto é aquele que tudo pode. Pode tudo. E caracteriza muito bem a política brasileira. Ou seja, ele não tem que dar satisfação de como é que eu estou usando o Estado. Porque, na verdade, já me foi feita a concessão, a legitimidade e a legalidade da concessão do poder. E agora eu só tenho que discutir isso daqui 4 anos. É por isso que eu falo para os alunos, eu discuto uma coisa que me incomodou nos últimos 10 anos é por que é que nós consideramos o voto o momento sagrado da democracia? Eu tenho dificuldade em aceitar isso. O voto é meramente um momento de formalidade. Onde assinamos um contrato do qual a gente elaborou junto com o outro. Isso, até porque você veja, eu assino esse contrato e falo, só me preocupo daqui a 4 anos. Eu sou contra o voto obrigatório. O voto obrigatório, na verdade, não contribui em nada para o fortalecimento da nossa democracia. O que contribuiria é, se nós tivéssemos uma educação de qualidade que permitisse às pessoas desenvolver senso crítico, posicionamento crítico, para cobrar do Estado aquilo que ele prometeu e não fez. Sr. Cássio, agora o senhor me deixou intrigado com uma fala, tem um pensador francês, Tocqueville, que ao analisar os Estados Unidos, dizia a democracia americana é muito interessante, mas o problema da democracia americana é que todo mundo pode votar. E onde todo mundo pode votar, a ignorância também vota junto com a inteligência. Sim. O senhor considera que isso é um problema? Olha, em parte sim. Em parte sim. Isso não quer dizer que nós devemos tornar o voto seletivo. O que nós temos é que repensar o nosso modo de educação, nós temos entrevistas aí recentes, vários programas de televisão, mostrando o desprezo, né, com que se trata a educação nesse país. Eu falo para os alunos, num aluno que vai para uma escola onde não tem carteira, onde não tem quadro, onde o professor é mal remunerado, o que, que eu posso exigir desse aluno? Na verdade, eu não posso exigir nada para ele. Eu tenho que dar merenda e falar, volte para casa, pelo menos você volte de barriga cheia. Uhum. Porque é o conteúdo que você vai ter aqui isso, hoje. Isso, é o que você leva no seu estômago, só. É isso, nada mais. Então, isso, na verdade, me incomoda, porque o fortalecimento da democracia se dá a partir do momento em que o cidadão tomar consciência de que ele é responsável por fiscalizar como o Estado gasta o que ele arrecada. O Estado brasileiro vem, a arrecadação no Brasil vem crescendo mês a mês, a Receita Federal vem demonstrando superávit de arrecadação e assim por diante. E, ao mesmo tempo, o serviço público presta, na maioria, lógico, nas suas exceções, um serviço de péssima qualidade. Não porque o funcionário público quer, por favor, eu acredito que a público. Grande maioria tem boas intenções, mas é que ele também se sente impotente, porque o Estado acaba sendo usado como moeda de troca de interesses individuais. É porque você tem no Estado, e essa é uma questão importante, eu acho que fala de democracia se fala do Estado. Pelo que o senhor coloca, o senhor dá muito valor à relação que a gente estabelece com o Estado e com os representantes públicos, que é uma relação diária, todo santo dia, toda semana, todo mês, todo ano. Aí na hora que a gente vota,
tem muito pouca importância diante dessa vida que a gente leva. É isso. Ou seja, a vida que a gente leva, que a gente deve ficar mais atento do que quem a gente escolhe. Sim, você veja, o momento do voto é um momento apenas de formalidade. Agora, a cobrança com relação ao Estado, essa tem que ser cotidiana. Cobrar, exigir, ir nas ruas, protestar. Quando eu falo protestar, por favor, eu protesto ordeiro, porque a democracia se sustenta sobre sobre essa ordem estabelecida. Né? Mas é cobrar, dizer para o Estado, ó, eu estou aqui, eu vou te fiscalizar, eu quero saber por que você gastou esse valor aqui. Então, diante disso, o que nós notamos é que a sociedade brasileira parece que está desacreditando na política. E aí tem uma obra muito interessante do professor Marco Aurélio Nogueira. Ele escreve um livro chamado Em Defesa da Política. E ele deixa uma coisa muito bem clara: olha, se vocês estão querendo acabar com a política, pense que poderia ser muito pior sem ela. Então ele fala, o que está na hora, na verdade, é de nós recuperarmos o modelo desse homem político, tal qual nos ensina Cícero lá atrás, lá na sua obra dos deveres, naquele modelo de homem público ideal, que sabe muito bem que não mistura o espaço público com o espaço privado. Aí que o senhor coloca que falta ética e falta moral. Falta ética, moral e mais ainda, né? Falta seriedade e a certeza da impunidade. Porque, na verdade, no fundo pode roubar bastante. No máximo você vai pegar aí 1, 2 anos ou 3 anos, pena alternativa, outras coisas mais. Ou seja, vamos lá, que tudo vai dar certo. Né? Agora, deixa eu aproveitar esse vamos lá. Eu tenho aí 1 minuto ou 2 minutos para poder encerrar. Eu acho que até que vou deixar essa questão para o próximo bloco. Mas eu vou levantar ela com vocês, meus caros telespectadores, agora. E eu e o Cássio vamos conversar no finalzinho. Nós tivemos aí a questão do julgamento do Mensalão. Os brasileiros ficaram empolgados. Alguns consideravam que seria um marco para a mudança exatamente dessa conduta do homem público, com desrespeito à coisa pública e uma certa dose de cobrança moral e ética por parte dos brasileiros. Mais uma vez, nós começamos aí um ano de eleição com a série de acusações que envolvem desde a presidência da República, envolvem deputados de todos os lados, né? Tucanos, petistas, PMDBistas, envolvidos com problemas de compras de refinarias ou com discussões mais polêmicas de envolvimento com bicheiros, com lobbies com empresas multinacionais em prefeituras e governos de estado. A pergunta é, onde vamos parar? Será que o Mensalão vai moralizar ou simplesmente foi um oásis no deserto? Bom, essa questão eu converso daqui a pouquinho, no nosso último bloco, com o Cássio Marcelo Mock, mestre em Direito, professor de Ciência Política da Unicesumar. Nós já voltamos. Entender o Direito de hoje, chega a seu último bloco. Estou conversando com o mestre em Direito e professor de Ciência Política da Unicesumar, Cássio Marcelo Mock. E no final do nosso bloco anterior, eu estava comentando de que o Brasil teve o Mensalão, o julgamento do Mensalão no STF. Gerou uma esperança nos brasileiros de que fosse um marco para separar o país do seu passado de corrupção e uma nova fase em que tivéssemos, ou se é que vamos ter, ética e moral na vida pública. Neste ano de eleição, um monte de acusações que envolve desde a presidente da República até deputados da ala governista, do PT, do PMDB ou da oposição, envolvidos com crimes de corrupção, envolvimento com empresas multinacionais, compras de petrolíferas, envolvimento com bicheiros. Professor Cássio, nós tínhamos conversado aqui até agora sobre esse país que tem seus vícios, esse país que tem uma falta de moral e ética na conduta do homem público. E nós estamos no ano de eleição. E o senhor fala que a eleição não resolve nada. A eleição é apenas mais um ato de legitimar o que a gente já tem. Mas nós tivemos o Mensalão, uma esperança imensa dos brasileiros. O sorriso do senhor me mostra que o senhor começou a responder a minha pergunta. Queria que você falasse um pouco sobre isso, professor. Olha, o Mensalão poderia ter sido oportunidade de nós colocarmos as coisas em prato limpo. Na verdade, considero que o nosso ordenamento jurídico que é feito sobre a égide de uma classe dominante, lá atrás, o processo de início da colonização, e que, portanto, de uma forma indireta, acaba sempre pactuando com esse tipo de situação. Foi uma decepção porque, de uma certa forma, o que se esperava é que servisse como modelo naquela velha teoria de Thomas Hobbes. A punição tem que ser tão dura a ponto de estimular o enfrentamento da desordem. Lá está lá em Thomas Hobbes, Leviatã.
Nos parece que, na verdade, esse sistema acaba premiando. Acaba premiando porque... Ele é brando na punição. Ele é brando porque você tem uma série infindável de recursos, embargos infringentes, ou seja lá o que for, e você acaba fazendo com que a sociedade fique desacreditada no próprio ordenamento, no próprio sistema jurídico, o que é lamentável, porque nós sabemos a importância do sistema jurídico para fortalecimento, a construção e fortalecimento de uma democracia. Se fala muito que a Constituição brasileira... A Constituição de 1988, ela é um avanço, ela é um marco. Sim. É considerada uma excelente Constituição que melhorou muito os direitos do cidadão. Mas, pelo que o senhor aponta, tem um ser humano muito ruim aí no meio, exercendo isso. Eu começo a acreditar que aquele pessimismo de Maquiavel sobre a natureza humana, e que depois Thomas Hobbes reforça muito bem, parece que ele consegue nos explicar muito bem quem que é essa classe política brasileira. Né? Naquela teoria de que, se queres conhecer o homem, conceda-lhe poder. Conceda-lhe poder e espere que ele use esse poder na pior das suas extensões possíveis. Então você tem... aí você vê na mídia, aí no dia de ontem, de hoje ainda, ah, eu estou sofrendo uma perseguição midiática. Mas o sujeito envolve com falcatrua. Há 20 anos todo mundo sabe quem que era o outro lado, só ele não sabia. Convivendo praticamente no mesmo ambiente e desconhece o que o sujeito é, ainda que não tenha sido condenado. Condenado foi, que na verdade o primeiro autor foi condenado, né? E aí desconhece, estou sofrendo perseguição midiática. Perseguição do quê? Que perseguição é essa? É uma coisa interessante, né? Parece que hoje é o seguinte: quando atende aos meus interesses é liberdade de expressão, quando não atende aos meus interesses é perseguição midiática. Uma pergunta para o senhor Cássio. O senhor que é filósofo e trabalha com a política e discute, analisa a relação política que a gente tem no país, é um país que tem os meios de comunicação, nos meios de comunicação, um papel muito importante. Sim. É fundamental. É um meio de comunicação que, ao mesmo tempo que leva a informação ao brasileiro, também foca em determinados momentos conteúdos ou não. E nós temos uma coisa chamada internet. Hoje nós temos um grande número de políticos, senadores, deputados, a própria presidente Dilma Rousseff, que tem usado o Twitter, usado o Facebook, tem se comunicado com seus eleitores e usa um novo instrumento de comunicação. Isso vai alterar um pouco essa relação, não? Como é que a gente avalia os meios de comunicação no ano de eleição e o papel do cidadão nesses meios? Justo, eu sempre disse uma coisa para meus alunos, a importância e o papel da imprensa na construção e fortalecimento da democracia. E a imprensa brasileira, ela é uma que mais se destaca no mundo inteiro, justamente, primeiro, pelo seu posicionamento enquanto jornalismo investigativo e depois enquanto crítico. Né? Quando as pessoas falam crítica, a maioria do senso comum diz é assumir uma posição. Não é assumir uma posição. É expor, né, os prós e os contras de todas as posições. Não é necessariamente assumir uma posição, porque aí você deixa o lado crítico e vai para questões de ordem ideológica. Né? A imprensa tem um papel muito importante no Brasil e ela sabe usar, com poucas exceções, ela sabe usar esse papel, até porque ela sabe muito bem das suas responsabilidades jurídicas. Nós temos aí, ultimamente, alguns jornalistas sendo condenados. Paulo Henrique Amorim foi condenado lá no Rio de Janeiro, a Ana Maria Braga e outros, o Faustão. Ou seja, há um cuidado, um zelo com relação a isso. E o papel das redes sociais? Eu acho que o grande ponto de desequilíbrio nessas eleições será o papel fundamental das redes sociais. E ela se deve crescer, professor? Tende a crescer, tende. E eu espero que cresça mesmo, sabe? Eu espero que cresça, ainda que você tenha alguns exageros, algumas irresponsabilidades, mas a democracia também se constrói a partir dessas crises. Né? Eu acho que a rede social tem um papel muito importante hoje. Por quê? Porque a informação, ela é imediata. Ela é imediata e muitas vezes não é condensada, não é filtrada. Ela simplesmente expõe e vamos ver o que acontece. Senhor Cássio, eu tenho 2 minutos e vou pedir para o senhor responder nesse tempo, mas é importante a sua resposta. A expectativa do cidadão brasileiro para o futuro, a democracia no Brasil vai amadurecer, teremos um cidadão melhor. E o senhor dá aula para universitários, o senhor acredita neles enquanto cidadãos? Eu acredito, Gilson. A função do professor é nunca perder a esperança. Embora enquanto indivíduo eu tenha algumas ressalvas, mas enquanto professor é acreditar que eu falo para meus alunos, olha, a nossa geração já foi, acabou, a minha geração, a sua, Gilson, já acabou. A esperança é dessa nova geração. Eu falo para eles, a responsabilidade agora é de vocês. Nós não fomos competentes para construir um Brasil justo, um Brasil onde as relações éticas e morais pudessem fundamentar nossa sociedade. Portanto, a responsabilidade agora é de vocês. E o que nós esperamos é que vocês tenham condições de reconstruir esse Brasil.
Porque do jeito que está, realmente está se tornando uma situação insuportável. E mais ainda, né, uma coisa que me assusta, parece que a política brasileira, a política enquanto visão de Estado, é compactua com esse tipo de coisa. Está lá na Venezuela, na Bolívia, pouco se faz contra o Putin na Rússia. Enfim, parece que nós pactuamos com essas, com esses pseudo-estados socialistas do século XXI. Democracias que amam ditadores. É, exatamente. Aquele, talvez aquela saudade da imagem de Che Guevara, ou sei lá, a idolatração, né, de Hugo Chávez, né, o Messias, o novo Messias do bolivarianismo. Eu tenho muita cautela com relação a isso. Eu tenho algumas questões muito sérias ainda não resolvidas com relação a isso, embora reconheça o papel importante que o Estado tem como transformador da sociedade. Uma coisa é você ter uma Constituição de 88 com conteúdo socialista muito profundo e muito importante. Outra coisa é um Estado assistencialista que faz, através do assistencialismo, uma questão de uso ideológico partidário. Isso tem que ser tratado com ressalva. Conversei com o Cássio Marcelo Mock, conversa fantástica. Daria para conversar sobre democracia e cidadania mais tempo. Vamos ter outra oportunidade, outras oportunidades aqui no Entendendo Direito, de conversar com o professor Cássio. Professor, muito obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço a oportunidade e espero humildemente ter contribuído com alguma coisa, se é que contribuir. Muito obrigado. Muito, professor. Muito. E o Entendendo Direito fica por aqui. Até o nosso próximo programa, porque o Entendendo Direito é feito para que você possa conhecer melhor os seus direitos, seus deveres e exercer a sua cidadania com responsabilidade.